Valenciennes, 18º. Vamos lá, Valenciennes de Penetou, Mavinga, Izimartimirim, Ruiszek, Bong, Poljou, Amad, Macon, Dotan, Pisano, Abubakar. Bom jogador, hein? Ajax tem Aranzoube, Rabalagoy, Rogan, Chorey, Lasny, Medjane, Delort, Samaritano, Yagnebur e eu. De novo, Yagnebur, velho. Você é burro. Põe o cara em fase, velho. Põe o Eduardo lá, que fez um golaço, mano. Esse técnico de peso, eu vou te falar, velho. Muito burro. Bora, então. Vamos Olá, lá. mestre, Se sempre focar no realmente jogo, espero que depois eu essa vejo o seja uma resultado grande do PSG. partida. Primeiro, Todo mundo pensar em está ganhar feliz aqui. no estádio. Vamos lá. Isso é presente no pé da Nossa, não trave. toca a bola por quê, cidadão? Passe no pé, vamos lá, vamos lá. Falta clara. Era só Mandou pra ali tocar na de novo pra marca mim, do velho. Era tocar pênalti. pra mim de novo. A bola. Nossa, que malucos burros, velho. Bem Falta. marcada a falta. Partiu o Rafael, bateu. Chutou a Escanteio. sobra. No pau. Nem sabia que ia bater no Pisano. pau. Vai pisando. Pega ele, pega ele, Olha pega o o meu pisando. relógio marcando Nossa, 15 tomou boa. minutos do primeiro tempo. Bom domínio. Minha Nossa Senhora, que linda jogada do Açaí. Prensado. Domina. Cuidado com o ladrão. Nossa, velho, que maluco horrível. Vai, que não tá impedido, não. Ele não levantou. Vai, vai. Nossa, olha o passe do outro. Sério mesmo, filho? Você fez uma besteira dessas? Tem que fazer eu voltar pra arrumar a jogada? Vai, goleirão. Joga a bola pra mim que você nunca joga. Aqui, ó. Nossa, você nunca joga a bola pra mim. Incrível. Vamos ficar tocando a bola aí atrás. Insistiu, Precisa ganhar, seus Rafael. idiotas. São burros demais, cê é louco. Só em cima. Aperta, aperta, aperta. Não deixa eu tocar a bola, não. Apareceu bem no corte. Ixi, meu controle deu pau. Meu controle deu pau, velho. Meu controle deu pau. Meu cara tá saindo correndo sozinho, mano. Ai, controle do cacete, velho. Ô, malandro, que Putz. passezinho sem vergonha, hein? Pronto. Arrumei. Arrumei. Nossa, o controle saiu correndo sozinho, velho. Vocês viram? Que bizarro. Ainda bem que o cara tocou pra mim, né? Senão. Se tivesse aceitado o passe, a jogada seria excelente. Nossa, que defesaça, velho. Eu jurava que ia ser gol. Eu Lançou pra jurava que ia frente. ser gol. Vamos lá. Soprou Até o a bola. controle me Isso trolando mesmo. nessa parte Poderia da gravação, hein? terminar a primeira etapa. Vamos pro segundo tempo. Uma ótima atuação coletiva e tática do time, que não deu a menor chance para o adversário. Fiz de propósito para receber Aqui, a falta. Nem pintou assim o no juiz dá. começo. É incrível, né? Emídio Rafael. Emídio Rafael. Nossa, velho, como esses caras perdem gol, mano. Perde jogada, perde contra-ataque, perde Olha lá, tudo. o time tá parado, estático. Que Vai eu fazer roubar a gol de que bola jeito assim? e toque errado de novo. É uma beleza esse time, viu? As duas faltas seguidas. É que deu a vantagem o juiz. Sozinho, velho. E os caras não tocam. São muito burros mesmo. Isso não é possível. No pau de novo, inacreditável. Nossa, que goleiro sortudo. Ô, caramba, você acabou de sair, não saiu não? Agora saiu.
Chantei, vamos. Pressão total. Vai dar tempo ainda, vamos. Mandou pra coxinha pertinho Ah, do velho, essa bola final. não quem trata, de brincadeira. Até que foi ilegal na cabeçada, só que Tá de perdeu. brincadeira. Que goleiro cagado, velho. Dois travessões, essa bola pra fora. Cê é louco. Que ódio, mano. Ela vai entrar em jogo de O novo time com tá arremesso morto, sei lateral. lá o que aconteceu com esse time, decaiu Mais uma horrores. alteração. Tá maravilha esse monte de passe, hein? Saiu no contra-ataque, filho. Vamos chegando aos 30 minutos do segundo tempo. Ah, Passe velho, pra tá de Pires. brincadeira que não entrou esse Beleza. passe, velho. Só pode estar de zoeira, não é possível. Olha. De Ah, esse goleiro tá perna, olha com aí. hack, filho. Essa era uma boa Esse chance, hein? goleiro tá Bateu com hack. apertado. Se ele marca esse gol, Olha seria o um gol. gol. Olha a defesa que o cara me fez, velho. Jogou no pagode. Mais uma bola que esse cara pega. Saiu legal, Goleiro goleiro. O desgraçado. cara é bom, hein? Zagueirão em cima dele e ele conseguiu ainda Você é finalizar. maluco? Que goleiro mentiroso, velho. Ele tava na hora certinha para cortar o passe. Tá lá? Ah, Cruzamento! vai te catar, goleiro. Vá a merda, mano, que isso não foi gol. Você tá de brincadeira. É só mandar o charuto! Tá lá, velho. Quase perdi porque deu pau. Tá faltando Caramba, gol! mano, Se assim não inacreditável. ganhar, vai ganhar! Quer ver por que Esse quase eu aí perdi? presente Que eu dominei, ó. merece, Tentei não chutar quis antes, ó. saber de segurar O zagueiro me empate. A atrapalhou, na defesa verdade, né? deixou o cara livre dentro da Olha lá. bolinha. Tava na 1x0, cara que que ia jogo sair gol. difícil. Eu falo, os últimos Deram bola colocados pra são os ele, o mais cara é difíceis. goleador. Resultado: caixa. Nossa, Ele está apagar das chegando. luzes quase. Será que a Mossoli consegue guardar o 4 guardanapo minutos, embaixo vamos da lá. mesa? Agora é a hora do torcedor rezar. Ainda tem tempo para qualquer coisa, para qualquer lado. Que passe horrível, velho. Esses caras do meu time estão de brincadeira mesmo. Essa bola enfiada por baixo. Tá lá, Olha mais um isso! meu. Que Nossa jogo, hein? mãe do céu, tá saindo um gol atrás do outro. Essa Ó, bola foi jogadaço. linda milimetricamente. Ele esperou a hora certa para sair, posição 2x0. legal e fez um belo gol. Que jogo difícil, mano. Tem de tudo nessa série, pessoal. Quase infartei aqui. Ah, ganhei. Nossa, PSG ganhou de novo. Que ódio, mano. Pelo carinho, pela atenção, pelas. Vamos lá. Pelo menos eu ganhei também. Tô na cola. Qualquer tropeço já era, velho. Leva esse título. Olha o Nancy Lorraine. Vamos lá. 813 gols. Nancy Lorraine, Nice. Pois eu não sei quais são os outros aí. Faltam uns 4, 5 jogos. Vamos ver. Dá pra levar esse título, pessoal? Vamos ver. 24ª. Acho que é isso mesmo.